Mas sabes quem quer me ver? Claro que ele quer. Quero casar com você. Tu consegue a tua grana que eu vou embora com você. Você não me procura mais. Tem a minha vida, Pedro. Dá uma resposta amanhã. 5 historias. Un día antes de Navidad. No se puede vivir sin amor. Este sábado, a las 23:30, en nuestro cine.